isso aí, Ingrid. Obrigada, Torino. Valeu, Ingrid. Feliz Natal pra vocês, hein? E boa tarde pra você que tá ligadinho aqui no Ronda. Vamos ver o que é destaque no programa de hoje? Homem é preso ao atropelar pedestre. O motorista estava bêbado. O caso do comerciante envenenado durante um assalto em Cariacica. A polícia descobriu que um conhecido da vítima planejou o crime. E tem flagrante, viu? As câmeras de vídeo monitoramento da Prefeitura de Vitória gravaram ações de traficantes fortemente armados e comercializando drogas. O Ronda dessa sexta já começou. Vem com a gente! Ronda Geral. Oferecimento. Rede Construbom. Aqui vale muito mais comprar. E a gente começa o Ronda dessa sexta falando do caso do comerciante envenenado em Cariacica durante um assalto. A polícia descobriu que um conhecido da vítima foi quem planejou o crime. Os bandidos obrigaram o comerciante a tomar veneno para que o mentor do assalto não fosse denunciado. O que mais chamou a atenção da polícia nessa história foi o envenenamento da vítima, um comerciante de 50 anos. Por isso, há cerca de um mês, o caso vinha sendo investigado sob duas vertentes: roubo seguido de tentativa de assassinato e a tentativa de homicídio propriamente dita. E o resultado das investigações surpreendeu até a polícia. Eles tinham a informação de que, como era próximo ao pagamento dos funcionários, a vítima teria uma certa quantia na conta corrente. Só que após acessar a conta corrente da vítima, perceberam que não tinha nenhum valor na conta, subtraíram o celular e a carteira da vítima e resolveram dar chumbinho porque não queriam chamar atenção utilizando a arma de fogo. O rapaz não queria ser reconhecido também. O João Vitor, pela sogra morar no prédio e a vítima ser conhecido dele, ele resolveu dar o chumbinho para tentar matar a vítima. O caso aconteceu no fim do mês passado, dentro do escritório desse supermercado em Nova Rosa da Penha, Cariacica. Verde de Fátima Moreira, dono do estabelecimento, foi encontrado pela esposa dele ao lado de um vidro de veneno. Obrigado, tenho certeza disso, a ingerir aquela substância, que eu não sei o que é, mas sei que era veneno. Porque ele não faria isso nunca. E devido às marcas que tinha dentro de casa, a certeza que eu tinha que alguém já tinha entrado dentro da minha casa. A esposa da vítima estava certa. Tratava-se de um assalto e muito bem bolado, aliás. Os criminosos estavam armados com uma espingarda calibre 12. E pelo menos um deles estava disposto a eliminar a vítima. Só que para não fazer barulho, serem ouvidos ou vistos, eles preferiram usar o veneno. É que o mentor do crime era conhecido do comerciante. João Vitor da Silva Santos, de 20 anos, preso na quarta-feira enquanto tentava fugir para o Rio de Janeiro, foi quem planejou o crime. Ele tinha acesso ao prédio do supermercado porque a sogra dele mora lá. A cara de pau do criminoso é tanta que pouco antes do crime, ele cruzou com a vítima no corredor e pediu emprego, aumentando ainda mais o medo de ser reconhecido. João Vitor, a sogra dele mora no mesmo edifício onde é o supermercado. Ele conseguiu fazer uma cópia da chave da entrada do prédio e, com a ajuda do João Paulo e do Matheus, efetuaram o assalto. Como é que aconteceu? Qual foi a participação? Quem fez o quê? O João Paulo, ele entrou no estabelecimento, rendeu a vítima. Ele estava portando uma espingarda calibre 12. Após render a vítima, chamou o João Vitor e o Matheus para ajudar na empreitada criminosa. Só que a utilização da espingarda calibre 12 ia chamar a atenção das pessoas. Então, o João Vitor resolveu dar veneno. Também participaram do crime e estão na cadeia João Paulo Souza de Oliveira, de 20 anos, e Matheus Luiz de Souza Santos, de 18. A arma utilizada no crime pertence ao tráfico e não foi encontrada pela polícia. A gente chegou à conclusão de que realmente eles tentaram assaltar a vítima e cometer o crime de latrocínio tentado. Eles vão ser indiciados por latrocínio tentado com a pena máxima de até 30 anos. Parabéns à polícia aí que desvendou esse crime. Eu fico pensando agora na viúva,
que apesar das prisões, a dor dessa mulher não tem fim. Aliás, não vai ter fim nunca. Justamente nessa época do ano, né, no Natal, em que a gente reúne as famílias para celebrar a vida, ela tá passando por isso. Olha, Lucilene, força e fé em Deus, que é disso que a gente precisa. Olha, um homem foi preso depois de atropelar um pedestre em Vila Velha. O motorista estava com sinais de embriaguez e, além disso, com a carteira de habilitação suspensa. Está na delegacia de Cobilândia, em Vila Velha, um homem de 41 anos, de profissão marítimo, por dirigir bêbado. Pouco antes das 8 horas da noite de ontem, o homem seguia de carro pela Avenida São Cristóvão, no bairro São Cristóvão, quando um pedestre atravessou a rua. Em depoimento, o motorista embriagado disse que não teve tempo de reação. O acidente aconteceu nesta avenida. Os policiais militares chegaram aqui no local logo depois do atropelamento e perceberam que o motorista apresentava sinais de embriaguez e, além disso, ele estava com a carteira suspensa. E, de acordo com a Polícia Civil, no dia 20 de julho deste ano, o mesmo condutor também foi preso por dirigir sob o efeito de álcool. Nesta mesma avenida, um caso recente de embriaguez ao volante terminou de forma mais trágica. No dia 8 deste mês, um carro invadiu uma lanchonete e atingiu o dono do estabelecimento, que morreu devido aos ferimentos graves. A vítima do atropelamento de ontem foi levada ao Hospital Vila Velha, mas já recebeu alta, enquanto o condutor foi autuado por dirigir sob o efeito de álcool. Olha, o cara bebe, vai pra rua, pega o carro e vai fazer besteira. O que você tá pensando da vida, meu filho? Felizmente, nesse caso aí, a vítima não morreu. Mas o comerciante não teve a mesma sorte. E o pior, deixou uma mulher grávida e uma filhinha pequena. A multa pra quem comete esse tipo de crime, realmente ela pesa no bolso. Mas isso não é o suficiente. E não dá pra gente ficar contando com a sorte, não. Eu acho que no caso do comerciante, o motorista que fez isso deveria pagar uma pensão pra essa viúva, até pelo menos quando as filhas dela completassem a maioridade. Porque o homem que estava aqui, que sustentava a casa, que fazia isso, não tá mais porque morreu por causa da irresponsabilidade desse motorista. O condutor foi autuado por lesão corporal e embriaguez ao volante e será encaminhado ao presídio. Agora a gente vai falar de um flagrante da Prefeitura de Vitória. Esse flagrante ajudou a polícia a identificar integrantes de uma organização criminosa que abastece as cracolândias da capital. O circuito de videomonitoramento flagrou bandidos fortemente armados e comercializando drogas no meio da rua. As câmeras da Prefeitura da capital registraram a movimentação de traficantes no Morro da Garrafa. As pessoas que aparecem nas imagens são integrantes de uma organização criminosa que abastece as cracolândias em bairros, como Enseada do Suá e Praia de Santa Helena. E foram essas imagens que ajudaram a polícia a identificar os criminosos após 6 meses de investigação. Os registros mostram os bandidos com espingardas e outras armas longas. Leslie Soares, de 27 anos, é apontado como chefe do tráfico da região. O irmão dele, Lucas Henrique, de 25, também foi preso. Além deles, Bruno Rodrigues, conhecido como Playboy, e Felipe Martins, apontados como segurança do tráfico, também estão na cadeia. Wallace Miranda, o GR restrito, foi flagrado com uma arma semelhante à espingarda. Ele e Thiago Moraes, de 18 anos, estão sendo procurados pela polícia. Os dois são apontados como seguranças do tráfico. Quem tiver alguma informação aí que ajude a polícia a encontrar esses dois que continuam foragidos, por favor, ligue para o 181 e denuncie. Olha, e hoje pela manhã, moradores de 7 bairros da Serra acordaram com uma movimentação intensa de policiais. Aconteceu logo cedo a Operação Força Total para o cumprimento de mandados de busca e apreensão.
Aqui ao meu lado está o coronel Ramalho, que vai falar um pouquinho sobre isso. Armas e drogas, dinheiro também foram encontrados pelos militares, não é isso, coronel? É, na verdade, foram cumpridos 14 mandados de busca e apreensão expedidos pela justiça. É, apreendemos 6 pessoas, uma arma de fogo, certa quantidade de droga e R$8.000. Tudo indícios de... ligados ao tráfico e homicídio na região. E realmente tem o reforço, um reforço nas ruas, né? Muitos militares aí nessa época de fim de ano. Operação Natal, iniciamos desde segunda-feira, hoje um reforço complementar determinado pelo nosso comandante-geral. Toda a administração da Polícia Militar está indo para as ruas. No caso da região metropolitana, estamos colocando 400 policiais e 60 viaturas distribuídas aí em toda a região metropolitana. Agora, justamente nessa época, né, muita gente já, todo mundo já recebeu o 13º, o comércio movimentado, os bandidos aproveitam para agir, né, coronel? Hoje nós temos o pagamento do Estado, né, tivemos um abono também cedido pelo governador. Muita gente recebendo o 13º, há uma fomentação ainda das compras e a nossa obrigação é fornecer segurança para essas pessoas que ainda estão indo em busca aí das suas compras de Natal. Tem quantos militares na rua, na região? Hoje, 400 policiais militares distribuídos em 60 viaturas, dando prioridade às áreas comerciais. Como é que está sendo o trabalho deles nas ruas? Policiamento ostensivo a pé, viatura, cerco tático, giroflex ligado. É um trabalho de visibilidade, então não tem problema nenhum a gente divulgar isso com antecedência. Estão sendo distribuídos agora a partir das 13 horas, exatamente para dar mais segurança às pessoas que ainda estão indo aos comércios em busca das suas compras. Então vale lembrar que eles estão dentro dos bairros e também ali nos arredores dos comércios. Dentro dos bairros, dentro dos grandes corredores, para servir de visibilidade para a população no momento de temor, de clamor, a Polícia Militar ostensivamente serve como referência para o cidadão capixaba. E no fim de ano agora, verão também, vai ter um reforço. Isso vai continuar? Verão, né, Operação Verão inicia segunda-feira. Nossa prioridade na região metropolitana é Vitória, Serra e Guarapari, com exclusividade para Guarapari, onde nós estamos mandando para receber diária, para trabalhar durante 15 dias, renovado a cada ciclo de 15 dias, 250 policiais militares. Agora, coronel, a polícia está nas ruas, mas a população também tem que ser vigilante, tem que fazer a parte dela, né? Com certeza, principalmente nesse período de Natal, na Operação Verão, e aí a gente fala muito das praias, não só na questão da criminalidade, mas o cuidado também com as crianças, que é muito comum nesse período crianças se perderem. Então é importante a gente estar atento a essa questão, não só da criminalidade, mas também do cuidado com as crianças. Coronel, obrigada pela participação. Muito obrigado, do senhor. Feliz aqui. Natal. Feliz pra você, Natal para o senhor mundo, também. Todos os nossos telespectadores. Então vocês viram aí, né? Muitos policiais na rua para fazer um reforço nessa época de fim de ano que a gente precisa, né? Bora para o intervalo? Já já tem muito mais no Ronda Geral. Mas antes de sair, fotos dos amigos do Ronda no LED. Cadeia, o pedreiro acusado de matar e concretar o corpo da mulher. O crime aconteceu em abril desse ano e teria sido após o assassino descobrir uma suposta traição da companheira. O pedreiro Silvio Fabiano de Carvalho, de 42 anos, foi preso na Bahia. Segundo a polícia, ele é suspeito de matar a mulher Graciele dos Santos Vieira, de 32 anos. O corpo da faxineira foi encontrado em uma chácara, no município de Fundão. O suspeito trabalhava há mais de um ano no local. Feito o buraco, ele jogou um pouco de cimento, depois jogou o corpo sobre esse concreto, e em seguida jogou o concreto sobre o corpo da vítima e, por fim, jogou terra tapando o local onde a vítima foi enterrada. Graciele saiu de casa no bairro Carapebus, na Serra, para trabalhar no dia 14 de abril deste ano, mas não chegou ao destino previsto. O suspeito ainda fez um boletim de ocorrência relatando o sumiço da vítima. Ele chegou a ir embora do estado, inclusive viajou para a Argentina. Pressionado por pessoas, ele acabou, né, tentando dissimular a ocorrência do homicídio. Ele fez o registro na Delegacia de Pessoas Desaparecidas do desaparecimento da vítima.
mas as suspeitas foram aumentando acerca da participação dele, né, no homicídio propriamente da vítima, e aí ele, né, fugiu. Em depoimento, Silvio disse à polícia que na noite anterior ao crime, ele teria olhado mensagens no celular da mulher. Lá encontrou indícios de uma suposta traição. Olhou o celular dela e viu que ela estava tendo um relacionamento amoroso. E então, né, durante aquela discussão, ela teria, né, empunhado uma faca, ele a desarmou e ali ele a estrangulou. A família da faxineira disse para o delegado que o relacionamento do casal era bastante conturbado. Os dois estavam juntos há 3 anos. O relacionamento não era tão pacífico assim. E o investigado, né, segundo as informações, tinha ciúmes da vítima, era um tanto quanto ciumento. E dali houve essa intercorrência no dia 14 de abril e efetivamente a situação em que o investigado veio a praticar esse feminicídio, né, contra a vítima e a ocultação de cadáver. Mas o cara é um dissimulado mesmo, né? Chegou a registrar um boletim de ocorrência por desaparecimento, sabendo de tudo, no mínimo para despistar a polícia. Colega, a polícia é esperta, viu? Vocês viram aí que familiares da vítima disseram que o relacionamento dos dois era conturbado, né? Quando eu vejo um caso desses, só me vem uma coisa à cabeça. Em briga de marido e mulher, a gente tem que meter a colher, sim. Se você é parente, vizinho de alguém que passa por esse tipo de situação, por favor, denuncie. Se meta sim, meta a colher sim, porque só dessa forma a gente vai conseguir evitar que mais mulheres sejam vítimas, sejam mortas por homens machistas. E por falar nisso, olha, lá em Colatina, outro crime passional. Desta vez uma técnica em enfermagem. Ela foi morta com 7 tiros. O ex-namorado dela é o principal suspeito do crime. Rajandra Balbino Rosa, de 27 anos, pilotava uma moto quando foi abordada e morta pelo criminoso. O corpo dela foi encontrado ao lado do veículo. A polícia foi atrás do ex-namorado dela, que negou o crime, mas ele foi reconhecido por uma testemunha. O casal estava separado há 10 dias e o rapaz não aceitava o fim da relação. Ariclene da Souza Soares, de 29 anos, teve a prisão temporária decretada e já foi encaminhado ao presídio. É isso aí, todo dia a gente fala a mesma coisa. A cada 2 horas, uma mulher é morta no Brasil por um companheiro ou ex-companheiro. São 13, no mínimo 13 assassinatos por dia. A gente tem que acabar com isso, né? Bora pro intervalo, pessoal? A seguir tem as baladas que vão bombar nesse fim de semana aqui no estado. Mas antes, mais fotos da galera ligada no Ronda. Agora um momento para refletir e ouvir uma mensagem de Natal. Numa época de mesas fartas, há o outro lado, o da fome. Hora de pensar em fazer o bem. Acolhimento. Essa é a essência da mensagem de Natal divulgada pelo arcebispo de Vitória, Dom Luiz Mancilha Vilela. Dom Luiz falou sobre a corrupção, que provoca desemprego e, consequentemente, a fome. Aqueles que tiverem mais sensibilidade, que possam abrir o coração, que nós possamos estender as mãos para o nosso próximo. Isso nos leva a viver o mistério do Natal, porque o mistério do Natal é Deus conosco, é a paz que vem do alto, é o amor que vem do alto, para que nós comecemos um jeito novo de viver. Deus quer que nós sejamos felizes no bom entendimento, no amor, na paz. O objetivo da mensagem é chamar a atenção para o tema numa época do ano em que as mesas geralmente estão fartas. Dom Luiz também falou sobre os diversos tipos de violência no estado e destacou a importância de se resgatar valores como o amor e a paz. Nós, na igreja, queremos educar para os valores.
os valores cristãos que nos ensinam a respeito a nós mesmos, o respeito ao próximo, que nós sejamos gente de amor, gente de paz, e que o Natal seja para todos, em que todos possamos ajudar aqueles que precisam da nossa ajuda, o carinho, o sorriso, uma boa conversa, uma boa escuta e quem sabe também uma ajuda material para aquela pessoa que está passando fome. Nesse sentido, quero desejar a todos um Feliz Natal. Deus no seu coração, no coração de sua família. Isso aí, né? Bora semear o bem, semear o amor e fazer o bem não só no Natal, não. É bom a gente fazer o bem, ajudar o próximo o ano inteiro. E agora é hora de saber qual é a boa do fim de semana. Se liga nas opções com Vini Rangel. Fala, Mariana! Hoje é sexta-feira e eu cheguei agora para mostrar para você e para quem está em casa qual é a boa do final de semana. O cantor Bob Rastaclone se apresenta nesta sexta-feira no ensaio Botequim em Vitória. A agitação começa a partir das 10 horas da noite. Agora no sábado à tarde vai ser inesquecível. O cantor Saulo se apresenta no No Beat Club em Vila Velha. Ele traz a turnê O Azul e o Sol a partir das 4 horas da tarde. Sábado ainda você vai curtir um super show com o Jackson Lima, a partir das 8h30 da noite, no Vitrine Music Bar, em Vila Velha. Sempre muito versátil, o cantor e compositor capixaba vai levar para o público o melhor do pop rock nacional e internacional. Tá a fim de curtir um filme bem bacana? A dica dessa semana é o lançamento O Rei do Show. De origem humilde e desde a infância sonhando com um mundo mágico, Burnham desafia as barreiras sociais, se casando com a filha do patrão do pai e dá o pontapé inicial na realização do maior desejo, abrindo uma espécie de museu de curiosidades. O empreendimento fracassa, mas ele logo vislumbra uma ousada saída, produzir um grande show estrelado por freaks, fraudes, bizarrices e rejeitados de todos os tipos. Pois é, então bora aproveitar o final de semana, viu? Vamos curtir e eu aguardo também a sua sugestão no nosso e-mail rondageralS@gmail.com. Eu volto na semana que vem para te mostrar qual é a boa. Até lá! Isso aí, hein? Fim de cheio de opções. É só escolher e, ó, se divertir. Vamos saber o que, que o pessoal está comentando no Facebook? Olha, a Adriane Vaz, manda um alô para nós aqui, Mariana. Um beijo, um alô para vocês, Adriana. Obrigada pela audiência. A Leia Lamego, Feliz Natal das Mães da Pestalozzi da Serra. Ó, que bacana, trabalho voluntário, né? Ajudando o próximo, a mensagem que o arcebispo deixou. Yara Meira, Yara Meira, Feliz Natal. Manda um beijo para Delma e Laísa da Silva. Beijo. Beijo para as meninas aqui também, Evani e Luca. Tem mais? Tem mais? Fica para a próxima, fica para a segunda. E a gente fica por aqui. Agora tem o Bom de Papo com Rossini Macedo. Bom fim de semana para vocês. A gente volta a se reencontrar na segunda, hein? Te espero.